Fala aí galera, beleza? Victor Ricardo e hoje galera, mais um vídeo aqui no canal. Bem-vindos ao canal Nostalgia. Eu não tô jogando sozinho, eu tô jogando com a minha mãe. Fala aí, mãe. Oi gente, voltamos novamente. E galera, hoje nós vamos continuar nossa série de Lego Jurassic World. Vamos continuar nossa série de Lego Jurassic World. E galera, a gente pode continuar no Jurassic Park e no Jurassic World, galera. Mas já que a gente não é besta, nós vamos continuar no Jurassic Park. Espera, temos que esperar um pouquinho. Vamos precisar de esperar um pouquinho, galera. Espera aí, galera. Né, mãe? A gente não vai ser besta e vamos, nós não vamos continuar no Jurassic World. Nós vamos para o Jurassic Park. Porque eu já vi gente já pulando pro Jurassic World. Porque, claro, porque tem. Não, na verdade não tem graça. Graça é você fazer a sequência do filme. É, mas tem gente que joga o jogo só pra. Ver um filme do Jurassic World mesmo. Mas vamos andar. Não me perdi, gente. R2. Não, eu sou do outro lado. Você tava achando que era o azul? Tem. Você precisa de peças. Pegue no depósito, não de um dos painéis de controle. Aí ó, mãe, tem uma função no nesse jogo aí que dá pra. Você já escolheu de uma vez, já não ficar apertando o triângulo. Que é bom nisso, né? Isso é bom. Que aí você não precisa de ficar apertando o triângulo e esperar até o personagem que você quer chegar aqui, ó. Já posso escolher o personagem que eu quero, né, mãe? Você quer cocô? Acho que só você pode vir aqui, né, mãe? Caramba, minha mãe, ainda tô aí. Não? Não. Ah, não, pera. Já dá pra trocar de personagem? Já pode. Ah não, é uma pá. A gente pode segurar triângulo, mãe. Ah não, dá de montar aqui ainda. Cadê o... O Johnny... O nome dele é Johnny, né? É Johnny mesmo? Ô, Johnny Test. Não, Johnny Bravo. O Johnny 2. Triângulo, quadrado, triângulo. Tranquilado, triângulo. É assim, galera, tem que ser bem rápido. Ô, louco. Olha, o portão me empurrou. Hã? O portão me empurrou. Empurrou todo mundo, na verdade, né? Vai, vamos lá. Vai alguém comigo? Eu vou. Se ninguém vai, eu vou. John, vamos deixar claro. Os investidores que eu represento estão preocupados. Se eles não se convencerem em 48 horas, eu não me convenço. Forço você a fechar, John. Esta planta está extinta desde o período Cretáceo. Quer dizer, isso... Gente, a nostalgia geral é muito bom esse filme. Né, com certeza. Muito bom. Até eu que admito que eu sou Nutella, eu gosto desse filme. Tá muita perfeição, é muito perfeito. Um dinossauro. Vamos enriquecer esse lugar. Pior que a TT Games e a Lego gosta de escolher filme bom, né? O T-Rex corre a 50 km por hora. T-Rex? Tem um T-Rex? Repita. Temos um T-Rex. Dr. Grant, minha cara Dr. Settler, bem-vindos ao Jurassic Park. Caramba, eu não sei porquê, mas você sente emoção assistindo o filme, mas você também sente emoção no jogo também. Arrepia. Você imagina o filme. Arrepia um pouco. É.
cadê eu, gente? Eu quero ficar com o Alan. Agora a gente pode continuar aqui já. Bora lá. Você trocou pro... Eu troquei pro errado. O cara bugou tudo. O que aconteceu, gente? Bugou. Deixa eu ver se eu consigo quebrar o carro. Ah, não, tá de boa. Vai, agora continua andando. Vamos lá. Agora nós vamos para Jurassic Park. Ah, não, outra? Ah, não, só que essa aqui é mais segura. Essa aqui é mais BP, essa aqui é mais difícil. E por mim tudo bem, só tem herbívoros deste lado. Ô mãe, pra você, qual o melhor filme do Jurassic Park? Eu gosto desse. Esse é o 2, né? Não, esse é o 1, um, mãe. Esse é o 1 um ainda? É o 1. Um. Eu tô me confundindo geral. Caramba, mãe. O 1 um é só com esse cara, não, que é o cor de preto. Gente, é, o 2. O 2 já, mãe. É. Mas eu gosto desse e gosto do 2. É, o 1 e o 2. O menininho perdido que eles vão procurar. Não, mãe, esse é o 3. Nossa! Não, mãe. Esse é muito fã, gente. Esse é o 3. Eu sou muito fã. Esse... Eu não tô entendendo. Eu sou tão fã. Eu tô sabendo geral. Esse é o 3, mãe. Credo, que vergonha, gente. Por mim. Aí. Por mim, eu gosto do 1 e o 2. E o 3. Eu gosto do 3. Tá, somente o 2. O 2 eu gosto muito. Só que o 1 não supera, o 1 é o melhor de todos, né? Né? É. Principalmente aquela cena lá do Tirano, da primeira aparição do Tiranossauro Rex, lá na chuva. Nossa. É, pra fazer o que agora? Acho que eu acho que tem qualquer... Ah, aqui ó, precisa do Dr. Grant. Sei lá como... Não, dá pra segurar não, acho que era pra dar pra segurar, mas não tem que apertar mesmo. Aqui, deixa eu ver agora aqui. Vem aqui. Geral, gente, hein? Não, pera. A gente não tava com 51? Que é evolução de dinheiro, né? Pegamos bastante até. Nossa, é a música tocando no fundo. Então, a sensação de jogar é a sensação que você tá lá no filme. É, mas imagina o jogo do Jurassic Park. Ou Jurassic World, sei lá. Jurassic World Evolution. O jogo é bom demais. Dá vontade de jogar mesmo. Eu queria trazer série do Jurassic World Evolution. Seria legal. De novo, bugou. Eu dei essa travada também. Se você trocar pra ele e eu... Ah, não, tá de boa. Agora sim, chegamos à central do Jurassic Park. Que já tá em construção, é claro, porque o Jurassic Park não tá aberto. Vamos lá. Eu acho que ainda faz, não vai começar, ou vai? Sei lá. Olha, você atropelou ela. Peguei? Vem aqui. Ah, uma coisa que eu já posso ir já. Ah, tá. Você vai encontrar um ótimo fato sobre Dino. Bem-vindos a Jurassic Park. É, acho que essa fase aqui é aquela fase do da chuva lá. É o parque de diversões mais avançado do mundo. Nossa, a cena mais nostálgica. Cena épica, nostálgica e tudo. Tudo que tem de bom no cinema. Sabe o que pra mim deveria existir? Que não te sente. Lego Avatar. Uma gota contém. Nossa. Vai talvez quando lançar Avatar 2, a Lego vai e lança. Seria emocionante. Isso é o que chamamos de Eu amei o filme do Avatar. Quem não gostou de Avatar, mãe? É muito bom. Pode ter alguém que não gosta. É. Bom dia, Harry. Bom dia, senhor. Perfeito.
Eles confiam e reconhecem a primeira criatura que vê. John, esse tipo de controle é... Não fica assim de velociraptor, né? A evolução nos ensinou que vida... Bonzinho. Encontra um meio. Que espécie é essa? É um velociraptor. São mortíferas aos 8 meses. Letais. Já cacei coisas que podem te caçar, mas do jeito que se move... Vão a 80, 100 quilômetros por hora. Caramba, por que todos os funcionários comem isso? Linguiça. Né? Todo mundo come linguiça. Todos os funcionários, é isso mesmo? Vai. Ah, no primeiro episódio, quem lembra? Hein, mãe? Quem lembra no primeiro episódio? Esse lugar, só que dá de dia, claro. Tá de dia. Você lembra, mãe? Eu sou aqui. Você lembra, mãe, no primeiro episódio? Lembro. Mas agora tá de dia, tá de noite. É. Não, eu acho que é aqui que tá as miras. É aqui, não de noite, galera. Que é no episódio passado eu tinha errado. Falando que tinha umas miras por aqui. Só que eu acho que é nessa fase aqui. Não na outra. Acho que é lá pra cima aqui, ó. É isso mesmo. Aqui na câmera aqui. Acho que é pra destruir as câmeras. Acho que dá pra destruir as câmeras. Aí, ó. Tem que ter. É de 1 a 4. É, porque eu posso mirar, né? Tem uma... Sei lá, acho que isso aqui é um... É um rifle de... É um rifle que dá... Que é pra tranquilizar dinossauro. Pra tranquilizar animal. Tranquilizador aqui. É tranquilizador, né? Tranquilo. Não sei se é bem tranquilizador, mano. Isso aí deixa ele ficar mais irritado. Não, aqui, ó. Olha o negócio aqui, ó. Ah, tá. O da sua mão que você tá falando. É. Isso aí. Eu tô falando o que tá na minha mão aqui. Mas precisa de arranjar um jeito. Acho que tem que abrir aqui ainda primeiro, né? Dá pra abrir aqui? Não. Aqui? Não. É aqui, não. É aqui, ó. Tô desmontar ainda. De saber o que que... Não, pera, acho que precisa de... Aqui, acho que eu encontrei as peças. Ok, vilaginho. Como você jogou se o negócio eu já vem no mapa? Aqui, ó, você montou aí, que vida da vaca aí. É. Você consegue agora fazer o código? Vamos tentar. Aperta a bolinha. Não, só eu. Impressionante que eles são funcionários. Eles deviam saber o código também. E eu sou só o caçador. Caçador, né? É Robert Pondon. X, quadrado. X, quadrado, triângulo. Nossa, quase esqueci. Ah, agora precisa de você. Vem aqui. Pra abrir a jaula da vaquinha. Não, pera. Que caminhão tem um trambolho desse? Onde é que você viu? Um trambolho. Esse caminhão tá pequeno ainda. Hã? Esse caminhão tá pequeno ainda. Não, um trambolho de negócio elétrico ali. Você abriu o negócio. Eu achei que era só um botão que vinha. Agora pode montar na vaca. Cortar. Não, pera. Acho que no filme. Não, pera. Tadinho? Sei não, hein, mãe? Acho que você tá um pouquinho errada. Você vai ver. Então, mas no filme ela morre, né? Ué, mas aqui é... No Lego aqui é... Eu acho, por mim, o Lego ainda podia acrescentar um pouquinho de violência, galera. Nos jogos antigos de PlayStation 2 da Lego, acrescentava um pouquinho de morte, sei lá. Já no filme, já nesses jogos, tipo, no Lego Vingadores, o Mercúrio ele morre com um tiro de sorvete? Impressionante. No filme ele leva umas balas no peito. Sim, e que no PlayStation 2 e no PlayStation 3,
O Qui-Gon Jinn, ele morre com... Ele morre normalmente, que nem no filme lá no Star Wars 1, né? Ele morre igual ao filme. Que ele leva uma... Como posso dizer? Uma sabrizada no, na barriga. Igual no filme. Né, mãe? É, acho que fica muito pesado pra criança. É, eu acho que por mim... Os Legos antigos antes, acho que eles eram pra maiores de 10. Ah, é você que tá fazendo. Cadê eu? Bon apetite! Ah, ele falou bom apetite. O que estão bon fazendo? Bon apetite. Alimentando-os. Meu Deus. Esse é seu dia, dia do caos. Ai, que maldade. Vovô! Criança! Que saudade! Estes serão seus transportes. Não tem motorista? Não, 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 não. São elétricos. Eles correm nesse trilho aqui. Não poupei os pesos. Ainda não entendo bem o caos. Como o efeito borboleta. Será, borboleta será que não? Pequim, choque em Nova York. Olha isso, olha isso. Tá vendo? Tá vendo? Tá vendo? Quem ia prever que o Dr. Grant tá pra fora assim do CI? Alan! Ah, não, nessa fase não. Que é a fase. Que é a fase do negócio ainda não. É, depois. É a próxima. Uau! Não tem, não tem. Está tudo bem. Ela está doente. Eu não gosto muito dessa fase não, mas é obrigatório fazer, né? Meu Deus. Insisto para voltarmos depressa. Ah, sabe, se estiver tudo bem, eu gostaria de ficar com o Dr. Hard. Você sabe. Claro, claro. Parece que acontece a cada 6 semanas. Preciso olhar as fezes dos dinossauros. Como é que é? Essa parte é a parte mais chata. É, eu não... No Lego, aí ó, o Lego exagera um pouco também, né? Ele exagera muito. É um lilão do Caribe? É, sabemos que é tosco, mas os animais não gostam. Tem certeza? Absoluto. Aqui, eu preciso ser agora. Eu não sei porque ela carrega esse negócio aí na mão, no bolso, mas beleza, né? O problema é como é que cabe dentro do bolso dela isso daí. Né? Ainda... Vamos lembrar o Victor de... Hã? Vamos lembrar o Victor de... Quebrar as coisas que ele de vez em quando esquece. Eu sou bem esquecido nesse tipo de coisa. E agora que eu percebi, mãe, cadê as balas nesse negócio? Cadê os caras? Os funcionários que trabalham com esse tipo de coisa, eles não têm armas. Eles são tranquilo. Então, olha só, esquece. Estava gostoso? Aí precisa achar comida, mãe. Ah tá, você já pegou um picolé desde quando um... Não, tudo bem, um filhote de triceratops comer carne, mas... É, comer picolé, eu acho isso meio errado. Eu não sei se vocês sabem, mas... A maioria dos triceratops, quando eles são filhotes, eles comem carne, né? Mas aí quando eles viram adultos ou jovens, eles perdem a vontade de comer carne. Você sabia disso, mãe? Não, achava que eles só folhas, né? Não, os filhotes, às vezes, eles podem comer carne. Estão dilatados. Mano, agora que eu tô vendo, tem uma mira ali pra fazer aqui, ó. Ah, dá pra fazer daqui? Dá pra fazer daqui? E o que adianta fazer daqui se não dá pra continuar? Vem aqui, mãe. Vem aqui, das suas super plantas, como eu posso dizer, né? Né? Ou super regador, na verdade, né? Não, é super regador, na verdade, né? Sementinha do João, pé de feijão.
Não, eu acho que é a água do pé de feijão, né? Porque ela não usa semente, ela usa um negócio. Sementinha já tá plantada lá. Ah, pessoal, então esse parque aí não é só de não são parque de dinossauros, é o parque mágico, né? É. Só falta o balão mágico também, né? Balão mágico. Olha minhas piadas ruins, né? É verdade. Ainda bem que ele concorda. Deixa eu ver o que tem aqui por aqui. Mais planta, beleza. E acabou isso, né? Aí, mais comida. Ah, uma maçã. Pior que cresce tão rápido assim. Não, mentira. Tudo isso aí pra eu ter uma maçã. Ainda de bater. Aê, eu quero pegar maçã. Peguei. Me roubou. Não, eu peguei. Uma mãozinha. Está bem. Apesar de que esse aqui nem é um filhote de Triceratops, também é um. É um Triceratops normal. É um quebra tudo. É, falta um. Mas tem isso aqui também. O que tem aqui dentro? Você consegue entrar aqui? Ah, tem um mini kit, eu acho. Ah, já peguei. Falta um. Cadê um? Cadê o último? Sei lá, a única coisa que eu vou quebrar já é um negócio aqui. Ai, caiu em cima do carro. Talvez vamos andando também, né? Também podemos andando também. É você o bicho ali? Sim. Por quê? Não. Lá, vamos lá. Vai lá, me passar do outro lado. Como assim, chão começou a chover do nada? Querendo chover antes. Eu vou ser levada pelo rio. Vai. Não consigo subir aqui, gente. Agora consegue. Dessa super regador e super semente. Não tem, né? Mas agora tem. Essa ponte tá me lembrando um anime do Ben 10 chamado Fogo Fato, que ele faz esse tipo de coisa mesmo. Cipó. Bem, tem gente que chama ele de Cipó Selvagem, né? Mas o nome dele mais é Fogo Fato mesmo. Pronto, peguei o mini kit. Vem, mãe. Ele tem mais coisa pra quebrar. Aí, monta aí. Aves do outro cara. Que ele é funcionário, né? Porque todo caçador, os funcionários que usam aquele negócio de choque, eles não podem ter a senha do negócio. Mas tipo de cara pode, né? Isso é injusto, né, mãe? Todo mundo poderia. É. No Lego no Vingadores mesmo, né? Os Vingadores, né? Quando lá no começo do filme dos. Não, pera, deixa eu falar direito. No filme dos Vingadores, né? Os personagens deles não podem ter acesso. Acho que só o Homem de Ferro pode ter acesso aos negócios da Shield. E depois, quando ele tem os Vingadores 2, a gente inicia o Vingadores 2, a gente já pode passar pro. Não, a gente já pode ter dados da Shield agora. Uhum. Você sabia de. Ah, não, é porque a minha mãe nunca pegou o mini kit? Consegue pular daí? E agora eu fiquei presa. Você consegue te matar?
Ah, não, vou quebrar. Ah. Tudo bem, não. Impressionante. Vai, vamos subir. Achei que ia matar, né? Vamos subir? É aqui, ó. Aqui, ó, a escadinha aqui. Ah, mas você também nunca zerou Lego Vingadores, né? Não. Ela é legal? Hein? É. Bem divertido. Posso tentar. É. Só que é claro que a gente vai fazer em série, né? Porque eu já tô fazendo a série de Lego Vingadores, né? Gente, real. Eu acho que nesses jogos novos, muito que eu consegui zerar foi o Jurassic World, né, velho? Eu nem com a minha. Apesar de os jogos novos, nenhum eu terei. Apesar de que. Se você falar de jogos antigos, é. Street Fighter. Mas, não, jogos que tem história pra zerar. É. Mario, esse você conseguiu zerar. Você zerou o Mario? Já achei que ia zerar. Qual deles? O World. Você zerou o World? Achei que tinha zerado o Bros. Mario World. Ah. Acho que completou, você pensa mesmo, mãe? Você conseguiu, gente? Oh, não, pera, o que é pra fazer é agora? É divertido, gente, quebrar as coisas. Né? Oh, mãe, mãe, olha como é satisfatório apertar X e quadrado. Não, eu fico tonta. X e quadrado, assim, ó. Não, fica perto de mim, fica perto de mim aqui. Pera aqui, aí. Ó. A tela não junta. Mentira. Mentira que a tela não vai juntar. Assim, ó. Engraçado, tem vezes que ela junta. É, acho que é por causa que aqui é uma área... Uma área... Aqui, do cocô aqui, agora que eu percebi. Que é... Aqui. Só precisa passar... Acho que aqui... Não, precisa de arranjar... Não, pera, ela precisa arranjar o jeito de... Aqui não era pra empurrar? Ah, mãe, tem um negócio aqui, você esqueceu de empurrar. Aqui, mãe, ó, pula lá. Ah, tá. O negócio de empurrar lá em cima. Eu fui lá, eu vi que não quebrou, eu voltei. Eu esqueci. Aperta a X e... Não, se você quiser quebrar muitas coisas ao mesmo tempo, aperta a X e quadrado, que aí vai quebrar muita coisa ao mesmo tempo. E é muito mais satisfatório. Olha a palavra do cara, satisfatório. É tão legal falar satisfatório. Você gosta de falar satisfatório? Ele tá falando corretamente. Vai. Aqui, ó. Aí, ó. Minha vez. Posso ser número 2? Não, né? Posso ver merda não, que impressionante. Só ela pode chegar perto. Essa aí é, como posso dizer, ela não tem nojo não, ela... Acho que ela... Literalmente, não, serviço bem feito. Ela não lava a mão quando... Ela não lava a mão depois de passar o papel higiênico. Por isso que ela... Não, brincadeira da minha parte. Quando passou? Não fez o negócio? É brincadeira da minha parte, tá? Não leva a sério. Ah, mas você viu? Pegamos um negócio ali que a esquerda de cara desbloqueou o... Ela ama o serviço dela, hein? Quando a pessoa ama o serviço que faz... Faz tudo o que quer, mas eu acho que o serviço dela é quase isso. A gente desbloqueou o Triceratops. Provavelmente. Eu disse várias vezes que precisamos de trancas nas portas dos veículos. O número 151 na lista de problemas. Com tantos problemas que podem acontecer e os computadores não estão funcionando direito. Os caras morrem, né? O areninho morre. E você tem mão furada? Ninguém reconhece o meu valor. Eu não sei como, né? Mas ele foi merecido. Ele sempre merecido. Silêncio, todos! Estão no setor do tiranossauro. Lembre-se, tem bilhões de aves. Contrário, zero. 1,5 milhão conseguiu tirar as espécies daí. Às 7 horas, na Doca Leste.
Bem-vindo ao Jurassic Park. Oba, DNA de dinossauro. É, a gente, é os negócios que a gente tem que pegar, chama DNA, é verdade. Ah, pegamos bastante moeda. Agora está com 131 mil. Completou. Verdadeiro sobrevivente. É bom, é bom. É tanto satisfatório completar um negócio, é impressionante. Não, a gente não pegou tudo. Eu sei que é o Triceratops. Alan Grant? A gente não tinha desbloqueado já, não? Ah, não. A gente desbloqueou os que estavam no deserto. Eles são normal. Os outros são os pesquisadores. E precisa de pegar dinheiro. Na final da série, galera, eu vou ensinar como conseguir dinheiro no Lego Jurassic World. Aí minha mãe vai participar também, né, mãe? Não consegui dinheiro. Aí, desbloqueou o Triceratops. Isso mesmo. Então temos mais uma fase. É, galera. Olha, galera, eu tô pensando. Eu não sei se vocês se importam, não se importam, mas eu tô pensando em fazer Lego Vingadores, assim, botar minha mãe na parte do Lego Vingadores também, tipo, não só eu, né? Acho que só eu fica meio sem graça, né? Mas seja o que puder. Vamos tentar. Né? Eu não sei, acho que tem um bugzinho. É, galera, mas esse é o vídeo. Espero que gostem. Se inscrevam no canal, né, mãe? Sim, com certeza. Deixa o seu like, se inscreva no canal. E não deixe de assistir o próximo. É, galera, não deixe de assistir o próximo que vai ser no outro dia desse. Logo, tá próximo. É, tá próximo. Mas espero que estejam gostado. Se inscreva no canal. Tchau e fui. Tchau, gente, até a próxima.